O Central Park é o coração de Manhattan, área verde e centro polivalente de lazer para a população da cidade que nunca dorme. É parte indispensável para que esta paisagem urbana tenha um pouco de vida, um pouco de cor e natureza entre montanhas de concreto. E se a ideia é mesmo celebrar a vida no meio deste rolo compressor, um dos espaços nobres fica reservado para um templo da natureza e da preservação. Mais que um museu, esta é uma catedral, uma universidade da vida em nosso planeta. Seja bem-vindo ao Museu de História Natural de Nova York. Uma sede imponente em um lugar nobre para uma instituição secular. A história do museu começa em 1869. Em um mundo que parecia muito maior, em que as pessoas e informações não circulavam, era fundamental ter uma casa para apresentar a natureza ao povo e, assim, ensinar o respeito a ela. A sede está aqui desde 1874. Um palácio com grandes áreas de granito rosa e palavras inspiradoras para quem passa pela Central Park West. Verdade. Conhecimento. Visão. No alto das quatro colunas do portão principal, quatro pioneiros americanos, Lewis e Clark, foram os líderes da primeira grande expedição a atravessar todo o território americano até chegar ao Pacífico em 1804. Daniel Boone foi um combatente da Guerra Civil e um dos desbravadores do que hoje é o Kentucky. Suas histórias, verdadeiras ou exageradas, foram narradas em um livro que fez dele um herói nacional. John James Audubon era um naturalista e pintor que retratou pela primeira vez os pássaros da América em um trabalho importantíssimo. Mas o grande homenageado na fachada do museu é, sem dúvida, Theodore Roosevelt, o homem que em 1901, aos 42 anos de idade, tornou-se presidente dos Estados Unidos. Mas além do cargo que ocupou, Ted Roosevelt também tornou-se famoso e admirado por suas expedições, por deixar para a história uma imagem de destemido, quase um cowboy. Militar com experiência em diversos campos de batalha, Theodore viajou o mundo todo, buscando lugares que até então não haviam sido visitados pelo homem, tentando encontrar a natureza ainda desconhecida e domá-la. Um homem tratado como um pioneiro no respeito à natureza. Aliás, as homenagens a ele não ficam do lado de fora. Dentro do Museu de História Natural, este grande espaço é dedicado ao Memorial Theodore Roosevelt. Uma estátua em tamanho real e com pose determinada recebe os visitantes. Vídeos e objetos lembram as aventuras dele pelo mundo, incluindo uma longa expedição pela Amazônia brasileira ao lado do Marechal Rondon e outros naturalistas. Na lista de homenagens ao ex-presidente, Theodore Roosevelt dá nome ainda a este lindíssimo hall, a entrada principal para os visitantes do museu. Um local solene, com inscrições sobre os grandes feitos do estadista americano, assim como lindíssimos murais, os maiores de Nova York, pintados em interiores. Thank you.
Para quebrar um pouco da solenidade e já entrar no tema principal do museu, um dos pavilhões preferidos pela maioria dos 5 milhões de visitantes anuais, o Hall dos Dinossauros. Objetos, documentos e, principalmente, fósseis contam a história e as descobertas da equipe do museu. Desde o primeiro achado, em 1891, no deserto de Gobi, até as recentes pesquisas na Mongólia. São vários dinossauros, de diversas origens pelo planeta, todos muito bem conservados. Alguns nos trazendo a estranha sensação de estar diante de um gigante feroz e carnívoro. Este é o famoso T-Rex. Um animal ágil e forte, que podia atingir 40 km por hora em sua busca por carne. Mandíbulas de 1,20 m. Cauda musculosa, cabeça resistente, pescoço robusto em um corpo que podia atingir 10 toneladas. Os dentes, de variados tamanhos e formas, chegavam a 30 centímetros de pura faca. Talvez o ser mais assustador que já passou pela Terra. Aqui também temos um alossauro, que viveu provavelmente há 140 milhões de anos. Ele ataca a carcaça de um apatossauro, em cujos restos da cauda havia grandes marcas de dentes que correspondem aos dos alossauros. Um forte indício do instinto predador deste gigante, que tinha em torno de 10 metros de comprimento, com quase 6 de altura, podendo pesar até mais de 3 toneladas. Além dos dentes variados e afiadíssimos, o alossauro chamava a atenção pelas cristas acima dos olhos, que lhe dava um aspecto ainda mais assustador e, apesar de pesado e forte, era ágil e atacava em bandos. Dos animais já extintos, passamos para os dias de hoje em um hall anexo. Esta é a ala da biodiversidade. E como o nome deixa claro, a ideia é mostrar a maravilha da diferença. A riqueza das variedades resultantes da evolução nos mais diversos ambientes do planeta. Em uma proposital multidão de animais, é muito interessante ver como a vida segue diferentes caminhos, adaptando-se, mudando, recriando suas potencialidades. Dos corais, passamos por vermes, peixes, aves, mamíferos pequenos e grandes, seres estranhíssimos e outros bastante familiares. A evolução, partindo por caminhos diferentes e chegando a resultados tão diversos, mas todos, de algum modo, conectados. Nas origens e na sobrevivência, nada pode ser quebrado nesta corrente. Uns dependem dos outros, uns vivem e morrem pelos outros, por mais distantes que possam parecer. Todo um universo que precisa ser cuidado pelo homem. Todo este mundo de cores, formas, texturas e organizações, no fundo, somos nós. No que pode parecer uma bagunça, uma reflexão sobre a maravilha da vida. Falando em maravilha, o que dizer
deste salão imenso. Imenso justamente porque precisa abrigar o maior ser vivo da Terra, a baleia azul. 29 metros, aqui recriados em fibra de vidro e puro fascínio para todos nós. A luz do ambiente é fraca e azulada, com efeitos de áudio que nos remetem ao mar. Este é o Hall da Vida Marinha, construído em 1933 e renovado há 10 anos. Em 14 vitrines, vemos as diferentes formas de vida nas águas que cobrem mais de 2/3 do planeta. Corais que parecem enfeites. Seres que produzem luz no fenômeno conhecido como luminescência. E que tal uma reprodução da lula gigante? A fêmea pode chegar a 13 metros neste animal, que vive a mais de 600 metros de profundidade. Outros destaques são as morsas, aqui representadas em um cenário detalhado, retratando a região onde vivem estes animais, o Ártico. 3 a 4 metros de comprimento, mais de 1 tonelada. Enormes dentes que ajudam na busca por moluscos para a alimentação. Em condições naturais, podem viver até 30 anos. Também nas áreas geladas do norte, vive o urso polar. Um animal lindo, elegante, que impõe respeito. A exploração do petróleo nas regiões geladas, a poluição e os efeitos do aquecimento global reduzem significativamente a quantidade de ursos polares. Seguimos o nosso mergulho pela história. E o melhor da visita ainda está por vir. Ainda com os animais, passamos a outra grande ala do Museu de História Natural de Nova York. Aqui estão alguns dos mais interessantes mamíferos da América do Norte. Em corredores escuros, a atenção fica toda voltada para estas belíssimas reconstituições dos cenários onde vivem animais espetaculares, como os alces do Alasca, os maiores cervídeos do planeta, gigantes de mais de 700 quilos e chifres que passam de 2 metros. Na verdade, ferramentas para amenizar o calor do verão. Um alce não resiste a temperaturas maiores que 27 graus. São pacíficos, mas na época do acasalamento podem protagonizar cenas como as que vemos aqui. 2 machos se enfrentam furiosamente pela fêmea, que está logo adiante. Aqui observamos o habitat do bisão. Na verdade, vemos como era a situação no meio do século XIX em locais como o estado americano do Wyoming. Mas a caça, esportiva ou por alimentação, reduziu rapidamente os milhões destes animais a menos de 1000. Hoje, é praticamente impossível encontrá-los em estado selvagem, com quase todos os sobreviventes estando sob controle em santuários de ONGs e do governo. O Grand Canyon era o local ideal para a vida dos pumas, também chamados de leões da montanha. Este é um cenário do estado do Arizona, nas cercanias do Rio Colorado. Vemos outro animal que já habitou a América aos milhões, mas que teve a sua população drasticamente reduzida. Os pumas têm vida solitária,
e só buscam um par na época do acasalamento. Mas nenhum mamífero desta ala chama tanta atenção quanto o maior carnívoro terrestre. Ursos de pelo marrom podem ser encontrados em diversos países, mas em nenhum outro lugar eles chegam ao tamanho destes, comuns apenas no Alasca, e que podem atingir 4 metros em posição bípede. Feras que, após hibernarem no inverno, despertam famintas e vão à busca desesperada por comida. O alvo mais fácil acaba sendo o salmão, que tenta mudar de águas no verão. Há raros ataques a humanos, mas recentemente, com o maior contato, já surgem relatos de turistas que acabam devorados por estes ursos. Mudando de clima totalmente, tiramos os pés da terra. Isso também pode ser muito divertido e interessante. Passamos agora ao hall do universo. Computadores, vídeos, painéis e jogos interativos falam sobre a formação, evolução e propriedades de estrelas, planetas e galáxias. Nesta balança, você pode medir qual será o seu peso na Lua. Um homem de 75 quilos na Terra pesaria apenas 11 quilos na Lua, ou 177 quilos em Júpiter. E isso nos fala sobre a gravidade. Interessante para qualquer um também é estar diante desse meteorito de ferro, com 15 toneladas e meia, que foi encontrado no Oregon. É o maior que já caiu sobre a América do Norte e o sexto maior da Terra. Ele provavelmente chegou a 13 mil anos, mas foi comprado pelo museu em 1906, depois de muita polêmica sobre a sua posse. Afinal de contas, quem é o dono de um meteorito? Outro encontro marcante é com esta pequena rocha, protegida por um vidro e muito bem iluminada. Não é para menos. Ela é pequena, tem uma aparência comum, mas é muito difícil de ser buscada. Esta é uma rocha lunar, coletada no 1 de agosto de 1971 pelos astronautas da Apolo 15. É lava, resultante de uma erupção ocorrida 3 bilhões de anos atrás. Espaço, água, terra e ar. Este é um museu fascinante. Em fatos comuns encontramos detalhes que nos passavam despercebidos. Em visões bizarras, temos surpresas e informações impressionantes. E assim, vamos atravessando os corredores nesta jornada marcante. Um fio de pensamento, de curiosidade, que nos segue até mesmo quando voltamos às ruas, quando de repente caímos de novo no cenário agitado de Nova York. Mas de repente, em uma árvore do Central Park, em um pequeno detalhe, entendemos de novo a grande mensagem do museu. O maior dos espetáculos é, e sempre será, a vida.